Bota a próxima, por favor! Olha aqui, eu pedi pro DJ botar a próxima, relaxa, mas vamos voltar, ok? Calma aí. Obrigado. Para todo mundo, pare. DJ agora escuta, me toca o boné presente, vai falar. Machuca! Manda beijo pra Pelé, manda beijo pra Pelé. Manda beijo pra Pelé. Henrique, sai, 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 sai. Sai, sai.